projeto que surgiu da experiência da Concausa no movimento hip hop e também de uma experiência que a gente teve no passado a respeito de violência contra a mulher, onde a gente viu que a Lei Maria da Penha era uma lei muito recente e que tanto as próprias mulheres não conheciam, assim como a aplicação dessa lei por parte do Estado era muito difícil, né? Porque era uma lei nova, recente, existe uma série de cuidados e de capacitação de profissionais, enfim, e a gente decidiu juntar essas experiências para que as próprias jovens mulheres possam circular essa informação entre si, né? E a partir daí a gente alcançou dois objetivos. O primeiro, que foi de divulgar a lei para as mulheres e também levantar esse assunto na sociedade. E o segundo, que foi incentivar e promover a produção feminina no grafite. Hoje a gente está tendo o segundo encontro de grafiteiras cariocas. E está sendo muito importante que a gente conseguiu reunir no muro só meninas de várias gerações do grafite carioca, de vários momentos, desde o princípio do grafite até a mais nova grafiteira do Rio. Inclusive a gente tem aqui uma menina de 15 anos, que tá bebê ainda no grafite, né, que tem 20, 30, 40 anos ainda pela frente. E ontem, no dia 8 de março, a gente passou o dia discutindo, debatendo entre as grafiteiras e também junto com a capacitação da Ana Paula do Cedim com a Lei Maria da Penha, né? E hoje a gente está promovendo aqui o segundo encontro de grafiteiras do Rio de Janeiro, onde a gente é o primeiro painel de sete que a gente vai deixar no estado do Rio de Janeiro, nas comunidades da Baixada Fluminense, encerrando com grafitando a Delegacia Especial de Atendimento à Mulher aqui de Nova Iguaçu. O que a gente quer é que a gente volte daqui a 5 meses, 1 ano, 5 anos, essa menina continue grafitando. E outras mais surjam a partir daí. Que as que estão grafitando agora não parem, não desistam e produzam mais. Que elas se relacionem, troquem contatos e passem a pintar juntas, uma estimular a outra, a produção. Já a partir do dia 15 de março a gente começa as oficinas em comunidades, que é onde essas promotoras populares, que são as grafiteiras, vão estar multiplicando essa informação através de oficinas de grafite para jovens moradores das comunidades da Baixada Fluminense. São 4 comunidades, Rosa dos Ventos, Carmari, Bairro Grajaú, aqui em Nova Iguaçu, e Vila Rosalina em São João, onde a gente vai estar dando essa capacitação, essa oficina de grafite, e vai estar deixando um painel dentro da comunidade pintado pelas próprias mulheres e pelas grafiteiras. Esse painel ele tem também uma função multiplicadora, é um painel temático sobre a Lei Maria da Penha, onde vai estar multiplicando a questão e essa nova lei, onde para a comunidade e seu entorno, né, para todas as pessoas, qual é a proposta do grafite, ser uma arte pública, né, onde todo mundo pode ver, pode dar sua opinião, pode questionar, e isso ele acaba sendo um serviço de utilidade pública, né? Além de arte, além de modificar o cenário urbano e o cenário da comunidade, ele também vai estar levantando essa questão da violência contra a mulher entre os próprios moradores, levantando a autoestima das meninas também, que vão estar participando desse muro e vão estar deixando ali um trabalho bonito seu dentro da comunidade. Vai poder utilizar essa informação de que a Lei Maria da Penha é uma lei importante, uma lei que defende o direito da mulher, mas não é só o direito da mulher, é uma questão de justiça. Eu acho que é um direito do ser humano e não ser agredido e ficar por isso mesmo. Porque o ser humano sabe falar, então acho que não precisa. Mas já que tem gente que não acha isso, então tem que ter uma lei para defender as mulheres, que são mais fracas, principalmente que os homens, e acabam ficando bem mais oprimidos. Mas a capacitação para mim foi mais importante, porque conhecer essa lei, tanto para nós mesmos como para outras pessoas, é importante, porque nem todo mundo conhece, entendeu? E está passando por um problema tipo de violência doméstica, é muito difícil a gente resolver isso. Então, sabendo dos direitos e podendo passar por isso, foi o mais importante do evento para mim, sabe? Com certeza absoluta.
depois do evento isso não vai parar. Porque as meninas que participaram do evento, pelo menos elas, deu uma sementinha dentro delas. E as outras pessoas que viram o evento ficaram sabendo também. Eu tenho fé que isso está mudando. Que meninas e meninos vão receber as mesmas oportunidades. Porque, na verdade, eu acho que a mulher não é inferior ao homem nem superior. Só que eu tenho certeza que ela recebe um tratamento limitado. Ela não é estimulada a evoluir. Brincadeira de menina é brincadeira boa. Brincadeira de menino é brincadeira para macho. Só que menina e menino tem que brincar junto, tem que aprender junto, desenvolver junto. E isso aí é o que eu dei esse exemplo por causa do grafite, porque eu acho que os dois têm capacidades iguais, só que um acredita mais porque é dito para ele que ele tem capacidade e a outra não recebe esse tipo de incentivo em nenhum momento.